E nós ficamos muito felizes. Primeiro, porque o esporte é vida. Segundo, porque fomos procurados pelo Luciano Bosa, que é nosso amigo pessoal, também o Reinaldo Lisboa, que é nosso amigo pessoal, pela Emília, para que nós possamos fazer essa homenagem. E nós percebemos que não existia e não existe nenhuma lista oficial com o nome das pessoas para que nós pudéssemos fazer contato. E isso foi um trabalho muito árduo, foi telefone a telefone. O Aguinaldo tinha que estar com o carro no dedo de tanto ligar para tentar achar as pessoas. E desde já, é claro, um ou outro pode não estar presente hoje, mas assim como ao longo do tempo essa lista vai se complementando, nós prometemos aqui fazer um outro evento como esse, uma homenagem bacana como essa. Então, eu só tenho para que agradecer a todos, né? E nessa pesquisa realizada pela Secretaria de Esporte e Turismo. E estou gostando. Só faltou a presença do Vanderlei aqui hoje, né? Nós vamos fazer. E de maneira bem rápida, é interessante a gente dizer que quem tem a competição no sangue tem a vontade de vitória. Eu acho que o país, neste momento de dificuldades, e pelo menos desde quando eu nasci, a gente se encontra pessoas falando de crise, falando de dificuldade. Não sei se um dia nós saímos dessa.